É, meus amigos, alguns felizados tiveram a oportunidade de pôr as mãos em um preview de Tekken 8 para poder jogar 4 horas desse jogo maravilhoso que está vindo aí. Nós não fomos um desses, mas tivemos vários veículos aí de fora e alguns aqui do Brasil que tiveram acesso, e a gente vai conferir aqui um videozinho especial que a IGN soltou com vários gameplays acontecendo, enquanto eles explicam mais profundamente como é que está sendo utilizado ali o recurso Heat System, que está sendo tão falado aí dentro do jogo. A gente vai ver cada um desses detalhes aqui e vamos comentando em cima disso também. Saudações deles, sou Caio Nobre, bora lá para mais um videozinho de Tekken 8. Se você tá curtindo a cobertura do jogo por aqui, deixa o seu likezão aí, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. Uma regra do YouTube: se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos, vocês conhecem o procedimento, acessa o nosso site, que é o meiolo.net, considere se tornar um membro aí do canal para poder ter acesso a recompensas exclusivas aqui, como seu nome eternizado nas telas finais, sorteios para membros e também acesso ao nosso grupo do WhatsApp pra gente poder trocar uma ideia firmeza. Tranquilo, meus amigos? Então, bora lá, eu vou trocar minha tela aqui pra gente poder começar a conferir esse videozinho da IGN, que tem basicamente 8 minutos aqui de vários gameplays dos personagens, inclusive da Xiaoyu, que eu tô ligado que ela foi revelada recentemente também. Eu não consegui trazer um trailer dela aqui ainda, provavelmente eu vou aguardar o trailer de mais um personagem sair, que aí eu já junto os dois, como eu fiz com o da Jun e do Jack. Mas bora lá ver esse videozinho da IGN aqui. Eu coloquei a tradução pra gente poder acompanhar nas legendas e tal. E qualquer coisa eu vou parando aqui pra poder explicar algumas coisas, ou então a gente comenta disso um pouco mais profundamente depois. Simbora, meus amigos! As a child of 90s and early 2000s arcades, I've been a casual enjoyer of the Tekken series pretty much all throughout its lifespan. Basicamente eu, um apreciador do Tekken, mas eu não tive tanto contato quanto eu gostaria, como eu sempre falo nos vídeos, né? Tá falando ali que ele nunca compreendeu tão profundamente a complexidade das mecânicas do Tekken. Aí ó, ele jogou 4 horas do 8, mano. Esse aí teve uma sorte muito grande, mano. Vamos lá. While I am a self-admitted casual fan of the Tekken series, I have at least dabbled enough. Vamos prestar atenção aqui. Olha, ele falou que a experiência dele com o Tekken 7 foi boa para ele poder destacar as diferenças entre um e outro. All about enforcing one of Tekken 8's biggest design goals: rewarding aggression. With the press of a button, a character can use a heat burst to enter heat mode. The effects of it differ from character to character, but in general, you can view it as a limited time state where you're basically better at everything. Certain moves have new properties, others recover faster, making them more advantageous on block, and you gain access to new moves that aren't available outside of heat mode. Peraí, então, basicamente o que ele explicou pra gente aqui, o sistema Heat, ele é ativado com um botão, ele melhora os atributos dos personagens, deixa eles mais fortes e tudo mais, dá acesso a mais movimento. Então, basicamente, essa barra de Heat ali, ele melhora tudo no personagem, dá acesso a novos recursos que ele não tem se o Heat não tiver ativado, e esses recursos, né, variam pra cada um dos personagens. Beleza, já começamos bem com a explicação. One of the key elements of Heat Mode is that while it is time limited, with a meter that slowly depletes. É limitada, a gente pode ver a barrinha ali. Stop that meter from going down by landing attacks. É, o que ele basicamente explicou aqui é que quando a gente ativa o sistema Heat, a barrinha vai indo embora. E a gente pode impedi-la de se esgotar justamente atacando o nosso oponente. Ou seja, quanto mais a gente ataca, a barrinha para, entendeu? Se a gente tá no estado neutro ali com o personagem ou apenas defendendo, a barrinha vai embora, né? This is just one of the ways that Tekken 8 looks to encourage its players to be more aggressive. Because if you're able to push the pace and land hits while in heat mode, you can keep that state going throughout most, if not all of the round. And if you decide that you instead want to cash out on damage rather than remain in heat mode, you can use a heat smash, which is like a mini Rage Art super move that does a large amount of damage but spends the rest of your heat meter. Bom, o que ele explicou ali então basicamente é: o sistema Heat, por a gente atacar e ele parar de descer, né, parar de se esgotar, essa foi a forma que o Harada e a equipe de produção encontraram de incentivar os jogadores justamente a serem mais agressivos, que aí eles podem de certa forma utilizar essa barra Heat durante o round inteiro antes que ela se esgote ali, entendeu? E agora eles estão falando de uma outra propriedade do sistema Heat, que é o Heat Smash, que ele gasta a barra de Heat inteira quando ela tá ativada para poder dar uma espécie de mini Rage Art, né? Vamos ver. Nu, gastou, hein? Vai mais profundo. There are also these little icons that govern your usage of certain actions while in heat mode. This is called heat energy. And if you enter heat mode with a heat burst, you'll only get one stock of it.
However, if you use what's known as a heat engager, you'll enter heat mode with two stocks. These are special moves that, when landed, will instantly put your character into the heat state. Every character has 5 of them, and they're usually a handful of the most defining moves of each character. Tá, tem o Hit Engage, tem aqueles dois íconezinhos ali, que são 8, né, do Tekken, que eles dão algumas, digamos, vantagens ao se utilizar o sistema Hit. Como a gente pôde ver ali, quando a Xiaoyu usou o Hit Engage, que é um outro tipo de golpe relacionado aí ao sistema Hit, acerta o oponente e tudo mais, já carrega aqueles dois ícones ali, e a partir disso, com o Hit sistema ativado, a gente consegue utilizar os recursos provenientes desses dois ícones que foram ativados ali pra gente, né? Vamos continuar seguindo aqui pra ver. After you land a heat engager, you can spend one stock of heat energy to use a heat dash, which lets you quickly dash in to either connect combos that otherwise could not be connected, or if the heat engager is blocked, you can just get right back up in their face to continue your offense. So let's pause and slow things down as we look at this example between Paul and Jack 8. Paul, ele vai explicar mais lentamente, ó. Which is one of his 5 heat engager special moves. Landing a heat engager gives him a free dash that he can use to get in close, but I actually don't think that this is a true combo. Nonetheless, he lands that cool launcher into throw combo from the trailer. Then he lands another Phoenix Smasher, and when you land a heat engager during heat mode, you're able to use a heat dash to continue the combo. So he spends a stock of heat energy on a heat dash, picks him up off the ground, and finishes with a heat smash. Note that Paul now no longer has any heat meter to work with for the rest of the round. É, ele basicamente utilizou todos os recursos possíveis ali com a barra de hit dele. Ele carregou os dois ícones lá com o Hit Engage, ativou o sistema hit dele, utilizou mais um Hit Engage, pelo que eu entendi, usou um daqueles ícones para poder ter acesso a um dash já com o sistema hit ativado, e aí ele conseguiu emendar o combo dele mais um pouco, e no finalzinho ele usou o Hit Smash para poder gastar o resto da barra dele ali com o mini Rage Art que ele explicou para poder causar um dano muito grande ao oponente, né? Então esse daí é mais um exemplo de utilização do sistema hit que eles estão trazendo pra gente, né? My favorite element of the heat system, though, is how it's used to further define the unique aspects of every character. Each character has at least one completely unique advantage while in heat mode. For example, cada personagem tem uma habilidade única com o sistema hit. Ó, o King, ele ganha uma armadura quando ele faz a investida Jaguar dele, ó. Iconic electric wind god fist technique without having to be frame perfect on the input. Ó, ele dá... O Kazuya, ele tem acesso a um dos ataques elétricos que ele tem ali também. Legal. Ó, isso ali é interessante que ele falou. A barra hit, ela já vem completa desde o início do round. Não é uma mecânica de comeback. Ou seja, a gente não tem que ficar enchendo a barra à medida que a gente vai batendo no oponente pra gente poder utilizar. Não. A gente tem ela ali, o acesso total, e a gente tem que administrar a forma como a gente usa ela pra não ficar sem no meio do round. Isso é bem interessante, cara. You're free to use it whenever and however you please. Ó, você é livre pra poder usar da forma que você quiser. Rage does make a return, with it once again causing a character to go into a rage state once they reach a critical level. Ó, o estado rage ali, rage state, your damage increases, que dá acesso ao rage art e tal. Powerful rage art technique. Aí, ó. That said, rage drives are a thing of the past, largely because it's a mechanic that felt redundant due to the addition of the heat state and the advantages it provides. É, a mudança do sistema rage ali que a galera já tava ligada, né? Is the addition of a special control type, which is Tekken 8's new attempt at making its complex fighting system a little more approachable for newcomers. Sistema fácil de controle para poder jogar Tekken. Que nem o Street tá trazendo também pro seu jogo, o 6. Ó, tem ali do lado ali, ó, quadrado para ataques especiais. R1 para hit burst, low attacks, power crush lá. Players using the special control scheme only have access to a very small selection of moves. The most interesting part, though, about the special control scheme, and the thing that really sets it apart from Street Fighter 6's new modern control scheme, is the fact that you can switch between the classic and special control styles mid-match with the press of a button. This makes it actually a fairly viable option for more experienced players as well, as you could be playing the match out in the classic control scheme, suddenly have an opportunity for a big punish, quickly swap to the special control style and start mashing out a combo without fear of it dropping. It also seems like a great learning tool to be able to quickly jump in with a new character and get a feel for what their moves and combos are going to look like without having to memorize a whole bunch of techniques just to be competitive.
Those are all pretty substantial changes, so it's comforting to know that everything else still feels like some good-ass Tekken. In my playtime, I mostly experimented with King, who's just as much of a powerhouse as he's always been. One of my favorite changes to him is that his reverse arm slam combo has been simplified, allowing him to go into the next throw in the chain with a single button press as opposed to a series of inputs that need to be... Ele falando ali que ele passou mais tempo jogando com o King, que eles simplificaram algumas das mecânicas dele, né, de gameplay, alguns golpes que ele utiliza e tal. King, but was always intimidated by all the commands needed to do a full chain grab combo. I appreciate having at least one that I could easily commit to memory and rely on pretty much from the get-go of learning the character. I want to give a shout out to Tekken 8's command list too, which does a great job of giving extra context to the recommended moves for every character. It told me recommended combos, moves to use that are advantageous on block, what moves will launch an opponent, what to do after launching them, what to do after activating heat mode, and much more. These move lists are... Olha, o sistema de treino dele parece que tá bastante robusto pelo que ele tá explicando ali, hein? Namco is really putting in the effort by making them much more user-friendly. After my playtime was over, I left with a renewed enthusiasm to get into Tekken on a more serious level. Bom, gente, basicamente, já tá acabando aqui já o videozinho também, né? Essa parte final ali, ele explicou que o jogo fez um excelente trabalho para poder explicar pra gente as vantagens mais recomendadas de cada um dos personagens, quais golpes deixam ele em vantagem de bloqueio, né, para não serem punidos no caso, o que, que a gente tem que fazer quando a gente joga um oponente para cima, esse tipo de coisa, sabe? Tá bem detalhado, parece, no modo treino pela explicação dele aqui. E isso é bastante interessante e eles se esforçaram pra caramba para poder fazer do Tekken um jogo mais, digamos, amigável para quem não manja tanto da franquia assim, tipo eu. Mas tem uma parada aqui que eu achei um pouco estranha, que é essa questão do controle facilitado. Tudo bem colocar pra galera nova aí, né, pegar o jogo ali, brincar um pouquinho com ele e tudo mais, e depois se aventurar no controle clássico se quiser, pra poder aprimorar ainda mais as técnicas e tudo, né? Só que esse negócio de você trocar no meio da luta o tipo de controle, eu achei um tanto quanto esquisito. Ele falou alguma coisa relacionada ao competitivo ali. Eu acredito que em torneios eles não vão deixar esse tipo de coisa, fazer esse tipo de coisa. Porque imagina só, a gente tem um combo gigantesco com um personagem, sabe, a gente tá começando a fazer ele ali e tudo mais, falar, ah, pra eu não correr risco aqui de errar o combo, qualquer coisa do tipo assim, ou tá numa situação complicada na luta bem no final dela, ele ativa isso dali pra poder fazer o combo facilitado, de forma que ele não possa errar, pra poder garantir a sua vitória no round. Eu acho isso bem roubadinho, sabe, na minha humilde opinião. Acho zoado. Não acho zoado o controle, tá, pessoal? Deixando bem claro, eu acho zoado a opção de você mudar os controles no meio da luta. Eu acho que teria que ser que nem o Street Fighter 6. Você escolhe o tipo de controle ali que você quer jogar e já era. O controle dinâmico do Street Fighter 6, por exemplo, não vai ser usado no modo competitivo, nas ranqueadas e tudo mais. Só que o controle moderno pode sim ser utilizado, mas você tem que escolher ele antes da luta. Você não muda durante, se você quiser. Então isso é uma coisa que eu achei um pouco estranha. Não gostaria que fosse dessa maneira. Mas de um modo geral, galera, a gente teve aqui bastante informação acerca do sistema Hit, algumas propriedades dele e tudo mais, e informações além também, como esse novo controle, um vislumbre de como está o modo treino, embora eles não tenham mostrado pra gente ali, né? Agora, obviamente, eu quero muito saber a opinião de cada um de vocês aí, o que, que vocês acharam de cada um desses detalhes que foi apresentado aqui, do sistema Hit, do novo controle, do modo treino e também esses gameplays a mais de cada um dos personagens que está sendo mostrado aí o tempo inteiro pra vocês também, né? Eu vou adorar ver a opinião de cada um de vocês, meus amigos, e mais uma vez, não se esqueçam de deixar aquele likezão maroto aí, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui, um beijão pra todo mundo aí, até mais e fuemos, meus amigos!